Seguinte, rapaziada, novas classes estão chegando no nosso Ragnarokzinho Origin, que tá muito bacana de jogar, mano. Eu continuo trazendo conteúdo aqui também, porque eu tô jogando, deixa eu ver, tá aberto aqui no farm aqui, né? Imparável, dropei até o anelzinho, mano. E, mano, tem coisa nova chegando, umas classezinhas maneiras, vamos trazer aqui pra vocês, né, como é que elas vão estar funcionando, como é que mais ou menos elas jogam. É, lembrando que dá pra você trocar a classe, né, geralmente quando chega a classe nova, possibilidades assim, eles mandam um item pra você conseguir mudar, né, pra aquela classe, caso você não seja. É, e até tem um período pra você conseguir retornar pra sua, tá? Dá pra dar uma testadinha, ver lá, né, tudo bem que... Aí dependendo do que você farma numa, não usa na outra, enfim, mano. E uma dessas classes é inclusive a mais hypada aí da rapaziada, mano. Diga aí, né? Diga aí se você sabe qual é, mano. Ah, daqui a pouco a gente vai começar falando dela já, né? Então beleza, mano. Só lembrando, rapaziada, que no vídeo anterior a gente mostrou aí, era um guia sobre as ruínas Juperos, né, mano? A tábua de marca, porque tem um sistema muito maneiro. Inclusive lá na hora a galera só falou que na hora das indicações não entenderam muito bem o que eu quis dizer. Mas lá tá a imagem das classezinhas e do lado, né, as marcas, né, mano? As runas, as pedrinhas... que funciona naquela classe. Aí é só a pessoa pegar o que tem de melhor ali, né, disponível pra ela e montar as builds, tá de bom, hein? Enfim, era um vídeo de guia, tá muito maneiro essa nova atividade do nível 75, né? E lá ensinamos também como é que você ia pro nosso link na descrição e pegava lá, mano, o sistema de cashback, um codiguinho pra ativar no RAG e R$9,96 pra gastar no RAG, tá bom? E teve gente que olhou a data aqui, falou que não tava pegando mais lá, mas ainda tá, mano, até que foi aqui, ó, dia 15 de março, 15 de abril, pô. Entendeu? Era, dava dia 31 lá no dia, né? Mas era porque era o modelo antigo, né? E aquilo tinha sido estendido também, tá? Tanto é que depois daquela data lá que eu peguei a minha, mano. E tá ativo, firmeza? Deixa eu até vir aqui, mano, e dar uma demonstrada, ó. Que eu, com essa graninha ali, né? Fit to play que eu consegui, eu peguei meio que o passezinho aqui de licença pra receber Berry todo dia, né? Que eu acho um bom custo-benefício, beleza? E nada mais era, lá tá explicado tudo certinho, inclusive o conteúdo daquele vídeo tá bacana, tá? Mas você via aí no nosso link na descrição, via tudinho aqui, ó, aqui embaixo eram os passos, mano. Instala aqui, vai criar sua continha, botar bonitinho, né? E dentro da loja vai baixar o Ragnarok Origin ROO, ou só clicar aqui no link também funciona. Feito tudo isso, logado lá, né, instalado o Ragzinho bonitinho, era só vir aqui obter agora, mano. E aí já tava lá disponível, quando você comprasse algo dentro do jogo, ia aparecer nas opções de pagamento, o código lá que você tinha ia tá zero de cobrança, né, precisar nem botar cartão nem nada, mano, tá bom? Tá lá ainda, tá aí na descrição. E agora o que eu quero mostrar também, manos, é isso aqui, ó, porque agora ali falava 10% de desconto, mas agora tem um sistema aqui que você pode pegar até 20%, que ao invés de você botar, comprar diretamente lá no game também, né, você compra os créditos aqui, né, no App Gallery da Huawei, e pela quantidade que você botar, você vai receber acima disso 20% extra, pô. Aqui é um exemplo que foi R$3,90, pagou da forma que queria e recebeu mais 20. Então foi R$3,90, quando vai ver lá na carteira, R$4,68. 20% a mais, pô. E aí na hora de pagar também, né, só escolher ali pagar com os pontos e GGzão, firmeza? Então, pra quem gasta, tem esse benefício. E pra quem não gasta, ainda tem um esquema lá de pegar R$9,96. Mano, clica, tá aí na descrição, tá bonitinho. Uma coisa, bota aí no comentário que a gente ajuda também você a resgatar. E, mano, funcionou na minha conta. Lá também tem um codiguinho que vai te dar uns negocinho extra muito bacana. Firmeza, manos? Cara... não sei porque falaram que não conseguiram. Só lembra, se você já tem instalado pela Google Play, você tem que desinstalar, né, e reinstalar pelo App Gallery da Huawei. Firmezinha? É isso, manos. Vai lá, pô, é de muito fazer demais, mano. Tranquilinho, tranquilinho. Enfim, tá aqui, manos. A informação que a gente tem é o quê? Era lá do Discord, né, a versão americana lá tinha um calendáriozinho dizendo que dia 16 agora de abril deve chegar as novas classes. E um moderador lá, né, até tinha respondido e tal. Essa mensagem original eu nem achei, era mais um print, né? Ou seja... 100% de certeza absoluta. Eu, em mim, não tenho, né, mano? Mas, cara, é certo que tá pra chegar os negocinhos novos. E aqui, né, mesmo se não vier agora e vier depois, a gente vê lá, né? Mas lá foi dito também que as classes que vão chegar primeiro agora seriam Paladino, Sábios, Arruaceiros e Monges. Os monges, filho. Tá, mas aí vê que a gente tem as classes aqui iniciais, né? Eu separei isso aqui até pra você ver o que a gente já tinha, o que pode vir chegando depois, tá? E nessa... a gente vê aqui que os arqueiros, né, que geralmente é igual aos outros, tá, mano? Só que realmente o arqueiro aqui depois vira uma extensão pra quem é homem e mulher, tá bom? Que tem a seção aqui dos bardo, menestréis e tal, ou da lisca, cigana, musa. É por isso que eles têm uma a mais ali, mas só essa separaçãozinha. Mas os arqueiros e os mercadores aqui não chegam agora, né? O que é uma pena porque eu queria muito ver as paradas lá do mercador. Tem uns negócios que é um dos mais rapados também, que era o bioquímico, né? Apelão pra caramba. Mas vamos ver como é que vai chegar aqui no nosso servidorzinho, né, global. Enfim, mas são essas quatro aqui e vamos dar uma mostradinha, mano. Porque tinha também a página aqui, ó, que é da outra versão, que dá pra mostrar pelo menos na arte, né?
como é que seria. Aí tinha, por exemplo, aqui o Paladino, maneirinho demais, né? Vou mostrar um gameplayzinho daqui a pouco, mano. Mas, lembrando que acima, aqui ainda teria o terceiro job, né, mano? Um, dois, três, que seria o Rune Knight, e nas outras também tem. Mas, por enquanto, eles vão optar por trazer essas outras classes abaixo ali, nessa outra linha das classezinhas. Que eu acho bacana também, então é da hora pra galera, né, poder dar uma testada, ver o que quer manter mesmo. Enfim, tem um Paladinão aí bonitinho. Aqui é a maneira que mostra até, né, homem e mulher. Acho que eu vou mostrar de todos, mano. Arqueiro, infelizmente, né, mano? Não vai estar chegando agora ali as novidades. Já no Mercadorzinho, também não vai estar vindo, né? Então deixa quieto aí. Mas aqui, ó, a Monja e o Monjo, mano, tá? Esse aqui é um dos mais hypados, daqui a pouco a gente dá uma faladinha melhor. Aqui no Tiffzinho seria o Stalker. Ih, mano, qual dos dois aqui? Ih, rapaziada, eu acho que é o Stalkerzinho, né? Nessa aí que vai estar chegando. Que é o Arruaceiro, mano. Se eu não me engano é esse, tá? Ou é esse aqui, mano? Cara, em inglês agora eu sempre confundo esses dois. Malditos nomes confusos, mano. Enfim, porque não tá chegando na ordem, né? Um é um pouquinho depois, outro vem antes. Enfim, mas é o Arruaceirozinho que vai estar chegando. Caramba, deu uma mole nesse aí, hein? Rapaz, em inglês lá que tinha que ver, pô. E aqui nos magos, mano, serão os sábios, tá bom? A sábia e o sabo, eu sabo muito, tá chegando aí também. E esse aqui seria uma nova raça que uma hora chega pra nós. É maneirinha demais também, depois a gente dá uma mostrada, tá bom? Mas mostrando aqui pelo gameplay, rapaziada, indo atrás, ó, eu aqui vou estar usando para falar para vocês esse vídeo aqui que dá uma demonstrada de skills e tal, jogabilidade. Só não tá na qualidade muito boa, né, mano? Mas dá pra ter uma noção boa, mano. É o canal do Artenity X2, tá bom? No YouTube, aí acha isso aí. Outros conteúdos também tem, né? Mas enfim, aqui dá uma demonstrada. E eu vou começar já falando do Mongezada, tá bom? Esse aqui é simplesmente eu acho que é o mais hypado. Já tinha gente antigamente, assim que eu comecei a jogar, já perguntando. Cara, tem já o monge nesse jogo? Aí os outros também chegavam. Mano, sabe mais ou menos quando deve chegar o monge nesse jogo? Porque os caras queriam só jogar só disso, porque gosta de jogar disso e faz sentido, né, mano? Porque o mongezinho, mano, vem ali, né, da classe do priest, né, mano? Sacerdote, que é o da corinha da paz e play. Chega lá metendo soco, descendo sarrafo, rapaziada. Tá maluco, pô. E a parada é que ele tem o monge, campeão e o Shura, né, mano? Tem essa linhagenzinha ali, né? Aí é o monge que chega primeiro aqui. Porque, olha que bonito, mano. Aparece ali umas escritas, né? Que pra mim era muito o secreto do Akuma, mas é maneirão também. É, cara, é pancadaria, tá, mano? E por que ele é tão hypadinho? Porque é a classe onde o fit to play consegue dar dentro com os burgueses, né, mano? Os caras que gastam muito fazendo umas builds lá, que consegue bater de frente no PVP bonitinho. É, vai ter sempre uma diferencinha, né, mano? De um monge fit to play e um monge baleiudo, né, mano? Mas é muito maneirinho e dá pra jogar pra caramba suavidade. E cadê? Aqui tava até na fotinho, ó. Aqui mostra que seria ali o monge, depois o campeão, depois teria o Shura ainda. Mas por enquanto só o monjinho. E eles têm um esquema lá do One Punch Man, né, mano? Que dá pra amassar muito no PVP e umas outras buildzinhas à parte pra fazer no PVE. Mano, eu decidi, mano, já que esse aí a galera tava guardando tanto, eu acho que eu já vou fazer um vídeo, tá, sobre monge, focando um pouco mais ali na build, que daria pra usar quando chegar, mas no que você já pode preparar, já que você pode estar jogando, e quando ele chegar, eles vão dar um sistema lá de troca de classe, né, pra você ir direto pra ele. Só como é classe diferente, você pode ser um tanque, você pode ser um tanque que tá com tudo upado pra vida, uns equipamentos pra cavaleiro ali, né, aí você vai virar um monge que usa outra armadura, são outros atributos. O atributo você pode resetar ali na hora, né, mas é outro tipo de build quase que completa. Então dá pra gente botar aí, que já dá pra você ir farmando pra chegar na hora só dar, né, aquela trocadinha, entendeu? Aí fica bacana também, né, acho que dá pra mostrar isso, mano, tá? Mas aí tá o monjão, mano. Deixa eu voltar aqui um cadinho, aqui teríamos sábio, tá? Que é o mago... Que, né, vai ter as magias poderosas, obviamente. Mas tem um sistemazinho de autocast que faz lá os esquemas dele ficar mais rápido. E eu acho que eu diria que é um mago com um pouco mais de suporte, porque consegue buffar os amigos, né, mano? Debuffar os inimigos, né? Botar coisas negativas nele. E ó, aquele vórticezinho maneiro. Enfim, aqui sempre vai mostrar, mano, as duas classes, tá? Essa aqui vai de sábio a professor, que seria uma outra que chega, mas é a mesma vertente. Claro que a próxima classe tenha umas skillzinhas a mais, né? Mas dá pra ter uma ideia maneira aqui, tá bom? Quero saber da rapaziada quais dessas aqui vocês virariam ou se vão manter, mano. Eu vou fazer um vídeo daqui a pouco, talvez sobre Ragnarok depois, né, já tendo esse tempo de lançado, ou sobre a minha conta, né, como é que tá lá, se eu me arrependi da classe que eu escolhi, aí vamos ver, né. Esse aqui, mano, é um assassinozinho padrão, aí depois que vem aqui, ó, o Rogue e barra Stalker, que o que chega pra nós seria o Arruaceiro ali, né. Pô, deu
Deu um mole ali pra dar uma lembrada agora, mano, mas tava dizendo lá também, né? Enfim, e tem esse sistema, é um assassino, né? Brabo, já causa muito dano, tem uns golpezinhos rápidos, só que tem um sistema de poder trocar de arma entre ali a besta, né, mano? A arminha e os pra bater de corpo a corpo, né, mano? As faquinhas, a adaga, tá ligado? Olha lá, ali já tá batendo no corpo a corpo, ó. Aí no cara tá usando a build de double gancho, ó. Aí trocou agora e usa uma besta ali na outra mão, né? Aí consegue bater na distância também. Então é um assassino meio arqueiro, ó, fica invisívelzinho pra mandar, né, aqueles golpes no stealth ali bonitinho, os inimigos não pegar tu. Aí consegue passar daquelas atividades também, né, que tem que ativar coisas. Mano, bem maneirinho, tá, esse esquema de ir lá. Só confesso que, bom, pode ser só minha percepção, mas não era tanta gente que usava esse esquema ali da besta, né, da arminha, e a mais no corpo a corpo. Mas não sei se você jogava aí também, né, de arruaceiro, com a arminha também de longe, né? Fala pra nós se realmente é bacana, né? Que eu via mais o pessoal mais no corpo a corpo mesmo, né? Que acho que tinha talvez um castzinho mais demorado, talvez. Como é que é o nome? Uma frequência de golpes, né? Não muito satisfatória, eu não via o pessoal usando tanto. Mas, cara, é um bagulho maneiro, pô. Tá lá batendo com a faca e do nada a bestinha na outra mão. Aí começa a bater também no corpo a corpo. Acho interessante, tá? Mas é da hora, mano. Aqui agora, tentar dar uma demonstrada aqui, tem o... Não, esse aqui é o do arqueiro e depois, né, seria aqui o bardo, né, mano? Que é o que bate com notas musicais. E na parte da moça, né, seria ali as dançarinas também. Mas enfim, não é isso que chega agora, né? E, mano, no ferreiro viraria lá os bioquímicos... Não, o criador, né? Criador e alquimista. E ah, mano, tinha que vir. Ou a terceira classe lá também, né? Que era o mecânico, né? De fazer os robozinhos. Mas enfim, daqui a pouco eles lançam aí, né? Vamos ver o que chega, mano. Aqui agora na hora do Priest, né? Que a gente já mostrou antes, que do nada ele larga a cura e parte pro combate, né? O melhor suporte é aquele que derrota o inimigo antes dele te bater. Então tá te ajudando ali a ficar vivo, porque ele derrota todo mundo num soco só, mano. Tá ligado? Enfim, vou fazer um videozinho mais, né? A parte deles. E aqui teriam os cavaleirões. Que vai ter essa vertente mais abaixo ali do Paladino, mano. Eu ia falar um Paradino, né? Paladino que é quase o mesmo esquema, né, mano? Tanque pra caramba, só que tem um dano maneiro. É uma mistura ali, né? Tem um dano da hora e muito HP. Então, inclusive, consegue solar algumas atividades difíceis, né, mano? Às vezes no máximo ali... Pô, deu um travadão aqui mesmo? Às vezes no máximo ali pedindo pra você botar uma cartinha de elemento na armadura, né? Não sei porque travou lá não, mano. E, mano, tem uns golpes muito bonitos. Só que pra mim a diferença é que, cara, montar num peco-peco bolado. Ou num... Mano, deu uma travada nervosa aqui, rapaziada. O que foi isso? Sei lá, mano. Deixa eu ver se eu resolvo aqui. Aí, tá nos golpes aí, mano. Ó, e o corpo a corpo ali rolando também, ó. As explosões pra lateral ali, ó. Mandou ali o grande cruz. E tem um golpe dele que é bonito pra caramba, mano. Ó, cruzada e essa aí, ó. Toma. Plau. Ah, cruz de Demacia, mano. Gigante na cabeça do bicho. Cara, esse é um golpe bonito pra caramba, tá? Aqui, infelizmente, não tá com... um visual, né? Tão bonitão. Esse vídeo não tá com uma resolução muito boa, mas é bem bacana. Mas, pra mim, dá uma... mano, é porque é maneiro. De novo, dá pra solar as atividades tranquilão com aquilo ali, firmeza? Só que... Cara... O visual e, sei lá, o estilo do boneco ali, a ideia pra mim conta muito. Aí um cavaleiro rúnico aqui, eu, né, mano, acho mais maneirinho que você monta num dragão. Tem um esquema das runas que alteram, né, o tipo de gameplay que você tá querendo fazer. Tá fazendo um counter lá que, mano, retorna dano pra caramba nos bichos. Mas é maneiro também o paladino. Só que você vai ficar mais a pé, né, mais a pé ali. Aí usa lá a arma, o escudinho também. E conforme a gente falou... É um que consegue até solar as paradas, realmente. Você pode carregar o seu amiguinho, ficar só no canto ali do cenário pra não morrer. E você lá tancando e causando um dano maneiro. Então, paladino também é bolado. E se eu não me engano, era muito popular mesmo, tá? Eu só falei uma opiniãozinha aqui que, sei lá, o conceito de cavaleiro rúnico me chama mais e... Tá montado num dragão, né, mano? Dragãozinho tem a build dele pra jogar de espada, jogar de lança e as mecânicas também, as escudos do próprio dragão, né? Pra sair batendo lá, então é muito da hora. Mas, bom, foi mal aí a galera que gosta do paladino. Eu acabei falando aqui que eu acho mais da hora em outro ali. Mas vão entender, né, mano? Mas paladino é maneiro. E, inclusive, a galera que joga com essas classes novas que estão chegando, né? Jogava em outras versões também. Quiserem deixar as diquinhas aí, né? E o que gostou e o que não gostou, fala aí, mano. Ou se estão mantendo a mesma classe, né, mano? Eu sou arqueirinho, tava na guarda ali do sentineloso. Mas, né? O Ranger ou a Power Ranger... mas nenhuma veio, nenhum bardozinho, nenhum menestrel e nem nada, mano. Aí quando muda aqui, ó, vira pra, né, dançarina e cigana, mano, as ciganas.
Enfim, manos, mas é basicamente isso aí. É, provavelmente, tá? É as informações que a gente tem. Dia 16 de abril chegariam e seriam essas quatro classes primeiro. E aí vai dar pra você trocar. E se você não gostar, dá até pra voltar, né? Mas caso troque, eu vou fazer um videozinho ali do monge, mano. Pra mostrar um funcionamento melhor, uma build melhor. E o que, que já dá pra você ir farmando e fazendo, né? Pra já garantir, quando ele chega, você já deixa ele boladão, tá? É amassa demais esse bonequinho, mano. Tá maluco. Bioquímica é um outro que era muito hypado também da galera, por causa realmente do poder. Mas tem que ver como é que vai chegar aqui, mano. Teve alguns servidores que ficou meio estranhozinho lá, tá, mano? Mas o monge mesmo, a galera aí curte, né? A galera aí curte. Então é isso, mano. Pô, deixa esse likeão aí pra nós. Acompanhe nas lives também, que a gente tá lá jogando o Raguezinho e outras paradas. Pelo amor de Deus, se a gente estiver jogando um jogo que você não joga ali na live, mesmo assim a gente vai estar trocando ideia, se divertindo com a galera. Então, né? Dá pra respeitar lá também, mas tamo, né, massacrando, esmigulhando um Raguezinho na live, se divertindo com a rapaziada. Seja no clã, no chat ou em call também. É isso, mano. Nosso Discord é aberto, cheio de sala lá também, né, dos games pra você participar. Tamo junto, link na descrição aí do App Gallery. Vai lá, pô, pra você pegar a sua graninha grátis no Ragnarok e esse descontaço supremo de 20% de cashback também usando lá. Firmeza? Até a próxima.